Você gosta de sol, música boa, música de qualidade? Hoje no Bar 4, o programa volta aí no segundo semestre, trazendo para você aí um programa diferenciado gostoso, começando aí com música, violonista Renato Vargas, qualidade, música boa, e nós vamos entrevistar as pessoas para saber um pouquinho da música boa, as suas preferências de músicas, o que elas estão achando na noite de Araçatuba, o que tem de diferente, não é mesmo? Vem comigo, o programa Gente volta no segundo semestre em grande estilo para você. Alguma coisa acontece no meu coração, e só quando cruza aqui na Avenida São João, é que quando eu cheguei por aqui nada entendi da dura poesia concreta. Começando a noite, olha que mesa bonita, mesa animada, mesa jovem. Carol Show assumida de Araçatuba, mas tá sempre aqui no nosso coração, né, Carol? Tudo bom? Tudo jóia, e você, Cleto? Como é que tá a noite de Araçatuba? Olha, eu vim prestigiar essa noite porque o show é muito bacana, eu curto muito o som do barzinho e vale muito a pena vocês conferirem esse show. Tem algumas músicas assim preferidas que ele canta, que você curte? Bom, quem tem todos os CDs? É difícil falar uma, porque ele toca todas gostosas, né? MPB é muito bom. E aí, o que tem de novidade? Vai continuar em Araçatuba, né? Porque tô sabendo que tá de mudança, é isso ou não? Tô indo embora pra Goiânia. Ai, gente, olha o coração. Legal. E a Dani, toda bonita, elegante. E aí, Renato Vargas, gosta bastante? Nossa, adoro as músicas, o som é maravilhoso. Estamos aqui para prestigiar ele, porque realmente ele é muito bom. Legal, o show vai começar e a mesa tá bonita, tá repleta de gente animada. Dani bonita, elegante. Tá magérrima, hein, Dani? Tá malhando ainda ou não? Tô com meu super personal, tamo lá. Bom show pra vocês. Obrigada, Cleto. Ainda não havia para mim, Rita Lee, a tua mais completa tradução. Alguma coisa acontece no meu coração. Yeah. E só quando cruza que anda a Avenida São João, quando eu te encarei frente a frente, não vi o meu rosto. Chamei de mau gosto que vi de mau gosto. Gente, evento, festa, a gente quer falar de tudo, a gente quer curtir tudo e até o assunto emagrecimento está acontecendo. Porque a Ângela, gente, ela emagreceu muito, né, Ângela? Quantos quilos? 20 quilos. Qual que é o segredo do sucesso? Atividade física, mudança de hábito alimentar. Não tem segredo. E aí, hoje no show, como é que tá a noite? A noite está maravilhosa, um espetáculo. Como é que você vê a noite em Araçatuba hoje? A noite em Araçatuba tem mudado bastante, né, Cleto? Cada dia a gente tem mais coisas para fazer, mais opções e cada vez melhores, ainda bem. Simone Martins de Andrade, mulher sempre elegante, bonita. Simone, como é que você vê a noite hoje em Araçatuba? Eu vejo a noite em Araçatuba com muitas opções. Nós temos opções aqui que centros bem maiores não dispõem do que nós temos hoje aqui. Eu acho que nós temos assim uma gama de variedade muito grande e podemos usufruir disso da melhor forma possível. E a mente apavora que ainda não é mesmo velho, nada do que não era antes, quando não somos mutantes. E foste um difícil começo, só faço que não conheço e que vem de outro samba feliz de cidade. Aprende depressa a chamar-te de realidade, porque és o avesso do avesso do avesso do avesso do povo oprimido nas vilas, favelas. Como é que tá o show? Ai, tá uma delícia, muito bom. Foi uma boa escolha, Renato Vargas, é tudo de bom. Nossa, vale a pena. E a noite hoje? A gente está aproveitando a oportunidade, perguntando para as pessoas. A gente vê que o André está trazendo, está dando oportunidade de movimentando o bar, trazendo, né, uma cartela diferente de show na noite. E qual a sua opinião?
eu acho que Araçatuba precisava disso. Eu até estava comentando agora na mesa e vendo aqui nas televisões que vão ter vários, vai vir Demônios da Garoa novamente. Isso eu acho legal, porque é uma outra opção pra gente e Araçatuba tá precisando, eu acho. Chamei de mau gosto que vi, de mau gosto, mau gosto. É que Narciso acha feio, tu não é espelho. E a mente apavora que ainda não é mesmo velho. Nada do que não era antes, quando não somos mutantes. E foste um difícil começo, só pasto que não conheço e que vem de outro samba feliz de cidade. Aprende depressa a chamar-te de realidade, porque és o avesso do avesso do avesso do avesso do povo oprimido nas vilas, favelas, da força da grana que é e destrói coisas belas, da feia fumaça que sobe apagando as estrelas. Eu vejo surgir teus poetas de campos e espaços, suas oficinas e florestas, teus deuses da chuva, Panaméricas de Áfricas utópicas, túmulo do samba mais famoso, novo quilombo de Zumbi. Os novos baianos passeiam na Vila Garoa. E aí? Aqui do meu lado o empresário Lil, que está sempre aí presente nos grandes eventos também, hoje prestigiando o som do barzinho com o Renato. Como é que você vê a noite hoje? Para mim até surpreso, porque até uns amigos comentaram que não vão lotar não, tal, mas tá cheia a casa, tá de parabéns a casa, o serviço está muito bom, então e a noite araçatubense realmente está bastante próspero. Legal, bom show para você. Para você também, obrigado. Valeu. É que Narciso acha feio, tu não é espelho. Te apavora que ainda não é mesmo velho. Nada do que não era antes, quando não somos mutantes. E foste um difícil começo, só pasto que não conheço e que vem de outro samba feliz de cidade. Aprende depressa a chamar-te de realidade, porque és o avesso do avesso do avesso do avesso do povo oprimido nas vilas, favelas, da força da grana que é e destrói. Renato Vargas entrando em cena aqui do meu lado. Nilson Faria e Sônia. Tudo de bom? Tudo de bom, é uma noite bacana e um som maravilhoso. E o Renato é top, né? E muito parabéns para os organizadores, viu, Cleto? Tá muito legal isso. E a noite? A noite está maravilhosa. Araçatuba tem que ter mais disso, né? Isso tem que ser constante na nossa cidade, essa parte cultural, muito boa. Legal, bom show. Vamos conferir agora Renato Vargas no palco, cantando para esse público bacana presente. Valeu. Alguma coisa acontece no meu coração, que só quando cruza Ipiranga e Avenida São João, é que quando eu cheguei por aqui nada entendi da dura poesia concreta de duas esquinas, das deselegâncias discretas de duas meninas. Ainda não havia para mim, Rita Lee, a tua mais completa tradução. Alguma coisa acontece no meu coração. E aí? E só quando cruza Ipiranga e São João, onde eu
eu te encarei frente a frente, não vi o meu rosto. Chamei de mau gosto que vi, de mau gosto, mau gosto. É que Narciso acha feio, tu não vens ter. E a mente apavora que ainda não é mesmo velho, nada do que não era antes, quando não somos mutantes.